Welcome everyone. I see people are Bem-vindos. Ainda o público está conectando-se à reunião. É a primeira edição de CESA Ensino Superior em Focus. Eu vou falar sobre o evento. Meu nome é Elizabeth Colucci. Eu trabalho para o Observatório da Obra Global, que coordena a iniciativa HACA, que é a Harmonização, Garantia, Qualidade e Acreditação no Ensino Superior Africano, com o apoio da Comissão da União Europeia e também da Comissão da União Africana. Primeiro, vamos falar dos aspectos técnicos. Temos interpretação disponível hoje. Vamos ter interpretação para todos os eventos da CESA. Temos inglês, português e francês. Na parte inferior da tela de Zoom, vocês vão ver o ícone de globo de interpretação. Vocês podem selecionar a língua que vocês querem escutar. A sessão é o resultado. Vocês podem desligar a câmera se vocês não estão falando, mas como o evento está sendo gravado, é muito mais fácil para nós se vocês pudessem desligar a câmera. Também vou lembrar vocês que têm que ter o microfone desativado se vocês não estão falando, mas se vocês quiserem falar, vocês podem conectar o microfone. Por último, podem colocar os comentários, as perguntas no chat. Vamos ter um período de interação, de discussão, que vai ser moderado pelo Peter Okebukola e também Juma Chabani, que são os palestrantes do evento. Mas vocês podem colocar as perguntas no chat. Eu vou falar brevemente e depois vou dar a palavra aos moderadores. É um prazer ter essa série de eventos, de 6 eventos. O propósito de CESA Higher Education in Focus é colocar o foco na agenda da CESA, que é a Estratégia de Educação Continental para a África. Estamos focados no ensino superior e essa série de atividades, em particular, destaca a necessidade de criar dados mais precisos sobre o ensino superior na África para avaliar a situação do ensino superior na África. CESA também dá apoio a distintos eventos de garantia de qualidade no continente. Convidamos vocês a participar das outras atividades. Vamos ter mais eventos. Vocês podem procurar os eventos no site. Uma estrutura de clusters, subclusters, que abrange distintos temas de educação, como educação privada, colaboração na indústria, entre outras. Então, queremos trabalhar com a coordenação da CESA e todos os subclusters. Eu vou dar agora a palavra a um colega, Deirdre Lennon, que trabalha na iniciativa HACA e na parceria estratégica de educação na Europa. Então, eu dou a palavra a Deirdre Lennon. Muito obrigada, Elizabeth. É um prazer ver muitas pessoas que eu conheço, Peter, Juma. Temos trabalhado por muitos anos juntos e um prazer para mim ver que o foco está colocado na CESA e
Temos discutido muito durante a estruturação da CESA pela União Europeia no setor do ensino superior. É um prazer ter o evento hoje. Eu quero enviar minhas saudações a todos os colegas da União de Universidades Africanas, o BREAL, pela organização do evento hoje. Eu quero salientar que a União Europeia tem sido um parceiro por muito tempo da África em relação com o ensino superior. Temos muitas parcerias a um nível bilateral, continental, com os distintos estados. O ano passado, a comunicação de desenvolvimento da educação na África tem a ver com o desenvolvimento de tecnologias, inovação, infraestrutura, e todos os elementos são os motivos por os quais estamos aqui hoje e fazem parte da agenda da CESA. Eu acho que o desenvolvimento das capacidades do ser humano é um elemento essencial para a recuperação. Temos também uma dimensão do programa Erasmus Plus. E o objetivo é desenvolver a parceria com a África. Temos distintos quadros em relação com a educação na Europa e esperamos colaborar, compartilhar práticas entre os continentes. A África é uma prioridade para a Europa. O programa Erasmus oferece muitas possibilidades para o desenvolvimento de capacidades, então muitas discussões, iniciativas que estão sendo desenvolvidas pela comunidade acadêmica nos continentes permitem o desenvolvimento desses programas como Erasmus. Eu acho que é muito importante para os temas discutidos nas séries da CESA sejam desenvolvidos em relação com a África, mas também com os objetivos de educação dentro da União Europeia para a implementação da colaboração entre os continentes. Muito obrigada e eu desejo muita sorte com a colaboração para todos vocês. Muito obrigada, Deidre, pelo apoio contínuo. Agora vou dar a palavra para um membro da Comissão Europeia, que é um contato no ensino superior em relação com a parceria com as universidades africanas. Thank you so much, Elizabeth. Emanuel, você tem a palavra. Muito obrigada, Elizabeth. Boa tarde, bom dia. Where are you joining us from? My name is Chico. Meu nome é. You have muted yourself. Um problema com o Zoom. Vocês me escutam agora? Muito obrigado, Elizabeth. Good morning, good afternoon. Bom dia, boa tarde, segundo o lugar onde vocês estão. Meu nome é Manuel. Eu sou a pessoa focal para ensino superior e a iniciativa da Comissão Europeia na Comissão de União Africana. Marceline, it is a pleasure to give. É um prazer. And of course, welcome. Fazer alguns comentários neste evento. Eu
event. El primer evento de Acesa Higher Education in Focus. With the very wide array of stakeholders on this. Participar con tantas partes interesadas en ese evento. Como vocês sabem, a COVID-19 foi um paradigma novo para nós e mudou os mandados para a África. A COVID-19 é uma crise de saúde, mas também afeta o desenvolvimento da educação e demonstra o impacto no ensino na África em particular. Há respostas que têm a ver com a coleta de dados, o monitoramento do ensino como um fator de muita importância para a Comissão da União Africana. A estratégia CESA é a agenda da comissão e também na estratégia que tem a ver com o ecossistema de educação. A CESA 2025 abrange distintos pilares da educação com o objetivo de desenvolver iniciativa e temas para os eventos da CESA Higher Education in Focus. CESA tem a ver com a mobilização de recursos humanos, técnicos, econômicos no continente africano para o desenvolvimento da educação, não somente educação, mas também na ciência e a tecnologia. A estratégia visa identificar as oportunidades para contribuir à educação e o ensino na África. A implementação da CESA requer esforços sistêmicos, harmônicos e desenvolvimento de elementos para atingir uma visão comum. É necessário mobilizar recursos, compartilhar a aprendizagem das distintas partes para o desenvolvimento da educação no continente. A coleta de dados, como eu falei, é muito importante e tem a ver com nosso objetivo estratégico. O objetivo é melhorar o gerenciamento de sistemas educativos para melhorar a coleta de dados, gerenciamento, análise e comunicação. Em 2025, começa a CESA 25 que apoia, que tem apoio de parceiros, ADIA, policy support and development of the EMIS. E em relação com desenvolvimento de políticas e sistema de gerenciamento e transformação da educação. Inclui distintos indicadores. Decade for education. All of which were developed. Na segunda década de educação que serão desenvolvidos dentro do mesmo quadro. A segunda década houve uma falta de indicadores. Então, a coleta de dados, a disponibilidade de dados tem a ver com a avaliação e também o desenvolvimento, a criação de relatórios sobre o progresso da implementação de políticas. Temos que garantir que os recursos e parcerias sejam desenvolvidos para a implementação de 12 objetivos estratégicos. E temos que desenvolver uma política.
a unidade de dados de políticas para a coleta de dados e a produção de políticas no ensino superior na África contribuirá ao desenvolvimento do subcluster, uma grande ideia, e o cluster sempre tem o apoio da comissão. A unidade de dados de políticas, PDU, é muito importante no continente africano. Eu quero aproveitar a oportunidade para agradecer aos parceiros, aos colegas da União Europeia, o BRIA Global, e os líderes de subcluster de educação por liderar o processo. Eu quero salientar o nosso compromisso com a iniciativa e vocês terão o nosso apoio no futuro também. Muito obrigada. Obrigada, Emmanuel, por explicar o contexto e também o apoio da Comissão da União Africana, muito importante no projeto. Por último, vamos escutar um membro da Associação de Universidades Africanas, que é também coordenador do projeto HACA. Thank you very much, Elizabeth. Muito obrigado, Elizabeth. Bom dia, boa tarde. Em nome do secretário-geral, eu quero dar as boas-vindas a todos vocês a essa série tão importante de eventos da CESA Higher Education in Focus. Faz parte do desenvolvimento e da legitimação da unidade de dados de políticas, como foi mencionado pelo membro da comissão. A organização, em colaboração com o BRIA Global, Elizabeth, que coordena o projeto HACA, em colaboração com os coordenadores do subcluster da CESA. Há um fio condutor nos eventos que tem a ver com o desenvolvimento de políticas. Então, é o primeiro evento de uma série de eventos e é um prazer discutir e compartilhar ideias em relação com uma área temática muito importante que tem a ver com o desenvolvimento de políticas. Vamos ter a conferência anual em julho da Associação de Universidades Africanas e o Conceito de Unidade de Dados e Políticas vai fazer parte da conferência. Então, eu quero dar as boas-vindas e desejo a vocês uma muito boa discussão. Muito obrigada, Jonathan. E a AAU é um parceiro muito importante no projeto HACA. Agora vamos continuar com o evento principal. Como eu falei, o fórum vai ser moderado por Peter Bukola, Juma Chavani, que trabalha na agenda da harmonização, garantia de qualidade e acreditação no ensino superior africano e tem colaborado em muitos níveis. Peter tem uma longa história em ensino superior, nas ciências, foi secretário executivo da comissão universitária em Nigéria, hoje é também presidente da iniciativa HACA, que contribui à Agência de Acreditação e Garantia de Qualidade Africana e também faz parte do relatório sobre o FACWA,
Juma também tem uma longa carreira acadêmica, professor na Universidade de Burundi, também faz parte da Associação de Universidades Africanas, coordena o subcluster sobre harmonização, acreditação e garantia de qualidade e também participa na iniciativa HACA para a promoção e desenvolvimento de padrões africanos. É muito difícil fazer um resumo da carreira deles, mas vocês podem acessar mais informação sobre eles em linha. Muitos de vocês fizeram parte da pesquisa que tem a ver com a unidade de dados de políticas na África. Eles vão apresentar os resultados e vão fazer recomendações para o futuro. Então, Peter, Juma, a palavra, eu dou a palavra a vocês. Thank you. Juma, you have the floor. Muito obrigada. Juma, você tem a palavra. Boa tarde a todos. É um prazer dar as boas-vindas a vocês nessa série de 6 sessões desses eventos do CESAN Higher Education. Somos parte do subnúcleo de educação superior, acreditação e qualidade. Então, vou apresentar resultados de um estudo original, e a maioria de vocês participou desse estudo. Vou convidar o professor Kibukola para apresentar os resultados, mas eu gostaria de falar um pouco antes. Eu queria dizer a Elizabeth que é muito diferente, é muito difícil apresentar o professor Kibukola por causa de sua experiência, mas ele é um professor de ciências e atualmente é presidente da Universidade Aberta da Nigéria, que é a maior universidade da África em número de alunos. Ele é presidente dos conselhos de 5 universidades africanas, talvez mais, da Rede Global de Universidades para Inovação, também participa na Espanha e foi secretário da Comissão para Ensino Superior. E ele trabalhou muito para o desenvolvimento de estruturas similares para gerir, coletar e analisar dados sobre o ensino superior. Então, eu vou passar a palavra ao professor Kibukola. Eu também, se eu começar a apresentá-lo hoje, isso vai demorar 3 anos. Nós realizamos esse estudo com outros coautores, que eu tenho certeza que a maioria de vocês recebeu os relatórios provisórios. Então, é um prazer apresentar esse relatório. Eu vou falar sobre o que nós achamos que é a lógica do problema. Todos sabemos que as políticas são um elemento chave em sistemas de fornecimento de ensino superior, mas não temos dados para apoiar a formulação de políticas e a sua implementação. Nós temos quase nada. Então, por isso, sem dados válidos,
a elaboração de políticas e a sua implementação são muito debilitadas. Então, essa é a lógica do problema. Vou dar alguns exemplos. Se um país na África, por exemplo, Zimbábue, quer elaborar uma política, se não tem dados atuais sobre ensino superior, essas políticas terão uma sustentação, uma fundamentação muito fraca. Então, sem dados atuais e confiáveis, se fala em nível da União Europeia, outros países, isso fica vazio. Então, qual é a situação hoje? A Europa, muitos países da Europa e os Estados Unidos têm, a maioria dos indicadores tem dados atuais para fundamentar o planejamento e elaboração de políticas. Se nós olharmos os relatórios mundiais de saúde, segurança alimentar, etc., se olharmos os estudos, o que vemos é que, para muitos países africanos, se olharmos o último relatório do APG, mais de 50% dos países africanos não têm dados deste ano. Os dados são antigos, de mais de 2 anos. Então, quando há dados disponíveis, dados atuais disponíveis, em geral, eles têm um viés político. Então, quando há dados recentes, eles não são fornecidos por organizações independentes e não cobrem uma população suficiente para que os dados sejam confiáveis. Então, com isso, as políticas não se fundamentam em dados confiáveis. Então, por que que a África está atrasada nisso e o que se pode fazer? Então, o núcleo de ensino superior do César vai ajudar a apoiar todos os esforços. Então, queremos dar apoio às atividades que estão sendo realizadas. Então, quais são as propostas? Qual é o plano? É estabelecer uma unidade de dados de políticas, fazendo consultas amplas de como pode ser configurados. Então, isso será feito por todas as organizações envolvidas. Então, podemos consultar, por exemplo, a UU, o Breal Global, etc. Quais foram as perguntas dessa pesquisa? Quais são as principais razões das inadequações de dados? Nem em todos os casos o cenário é muito ruim. Então, como é que a gente pode apoiar o estabelecimento de PDU? Então, nós conseguimos coletar dados de 18 países. Estão no relatório que nós compartilhamos com vocês. Aqui à esquerda, vemos as principais características dos entrevistados. Então, temos 15 vice-chanceleres,
a embaixadores. Então, há muita gente importante também incluída. Então, se vê, temos aqui ministros de educação, planejamento, trabalhando em estatística educacional, elaboração de políticas, gestão de informações de educação, etc. Então, como isso foi feito? Nós fizemos um questionário que foi respondido em 2 semanas. Então, quais são as principais razões da inadequação de dados para a formulação de políticas na África, baseado nesse feedback da nossa amostra? Então, financiamento inadequado para pesquisa e coleta de dados. Se nós pensarmos no investimento em pesquisa na África, é o menor de todo mundo. E há o desafio da inadequação de pessoas formadas e treinadas para coleta e análise de dados. Em 1999, fui nomeado como consultor de educação superior pelo governo da Nigéria. Eu treinei, eu fiz cursos em vários lugares. Então, se nós quisermos ter um pessoal bem formado, precisamos investir. E temos que reter essas pessoas. Há uma pouca vontade política em tornar os dados disponíveis. Eu vou dar um exemplo da Nigéria. Havia um dado sobre educação física. Então, se pede então, os dados, eles dão os dados, muito bom. Mas, quando queremos fazer o monitoramento, os números são outros. E o que os nossos entrevistados disseram também, que a infraestrutura inadequada para coletar os dados. Então, deve haver um melhor financiamento, capacitação para coleta e análise de dados. Deve haver uma forte vontade política de tornar os dados disponíveis e também prover instalações para armazenamento e de dados. Então, algumas práticas exemplares. Então, os nomes estão mencionados no relatório. Quais são? Nós vamos. Vocês podem ler esses nomes, porque eles autorizaram que nós publicássemos. Então, temos exemplos na Nigéria, África do Sul, Gana e Camerun. E esses foram um pouco melhor. Então, um modelo para políticas baseadas em dados. Então, foi apresentado esse modelo que discutimos, que tem uma estrutura de ciclo. O que é importante da proposta é uma agenda de 10 pontos para estabelecer uma unidade de política de dados para César. O primeiro ponto não é necessariamente em ordem de prioridade. Então, selecionar uma unidade de coleta de dados em cada país na região. Se nós quisermos dados de cada país, nós precisamos de um único ponto de dados para coletar esses dados para ensino superior.
E como é que se obtém isso? O PDU nós podemos, então, coletar dados verificáveis, isso é muito importante, e isso é algo que eu destaco. Podem ser fornecidos qualquer tipo de dado. Um exemplo é a Comissão de Universidades da Nigéria. Então, bom, essa comissão, se você perguntar a mim ou a qualquer um no sistema, onde é que eu encontro os indicadores? Eu não sei, apareceu uma marca aí. No... Alguém pode, por favor, parar de marcar a tela? Então, são dados que não podem ser apagados e não podem ser apresentados de qualquer forma. Ah, os dados têm que ser validados. Eu vou mostrar aqui esse livro, O Estado do Ensino Universitário na Nigéria. Então, todos os dados estão aqui, estão online, e você pode ver os resultados. Também é importante, depois de ter uma unidade nacional, podemos ter um nodo de coordenação subregional. Oh, onde é que pode ser? Pode ser em Gana, onde os dados serão validados. E os dados transmitidos por cada país são validados. Então, esses dados são processados. Então, PDU é uma unidade de dados de políticas, e também nós precisamos estabelecer critérios objetivos e considerações geopolíticas. A capacitação institucional é muito importante. Não se fala de pontos nacionais para processamento de dados. Para isso, nós precisamos institucionalizar. Precisamos de infraestrutura técnica e também a capacitação humana. Então, as pessoas precisam ser treinadas para aumentar as suas competências para que esse processo seja contínuo. E o que é muito importante, falamos de dados de ensino superior que vão fundamentar as políticas. Nós precisamos acordar em nível regional quanto aos padrões, quais são os indicadores. Esses indicadores devem ser adicionados a dados abrangentes sobre o acesso, qualidade, equidade, financiamento e eficiência. Mas nós precisamos acordar isso como região. Nós precisamos de diretrizes para a coleta de dados para fundamentar esses indicadores. Então, se fala das metas globais e as regionais. Então, se nós formos no site do CESO, nós encontramos dados para as metas de desenvolvimento sustentável. Essas são dados para a agenda
2023. Nós precisamos acordar esses indicadores comuns. Então, eu já falei sobre a coleta de dados, o IES produz vários indicadores para rastrear as tendências no ensino superior, número de inscritos, a taxa de graduação em instituições públicas e privadas e por área de estudo. O IES também desenvolveu um sistema para rastrear esses indicadores. Eu participei em 2000, eu sei que vários indicadores should look at and pick those that are relevant to our region. Number 7 of 10 is data verification. Verificação de dados. Como verificamos os dados? Temos que validar os dados. Global ranking schemes. Temos higher education, they collect data from rankings de coleta de dados. E como validar esses dados? A unidade de dados de políticas da CESA tem um mecanismo de validação de dados, não somente coleta os dados das organizações a diferentes níveis, mas é muito importante dar segurança. Também parcerias, número 8. We have to establish para a PDU, temos que estabelecer parcerias com duas organizações globais. UNESCO precisamos de estadísticas em ensino superior. O Instituto de Estatísticas da UNESCO, o Banco Mundial, a UNDP, são organizações que têm um papel similar nas áreas de informação do sistema de informação de gestão educacional e fazem monitoramento, avaliação de dados. Número 10, incentivar. Temos que incentivar as pessoas. Se não damos uma remuneração, uma renda, então voltamos para o princípio. Então, temos que ter um compromisso. Get some special skill for remuneration. As what Juma Shabani said, e obter capacidades especiais. Of Nigeria. And we have special skill for our IT people. If you don't do that, next week. Se não temos uma capacidade especial, por exemplo, na Universidade de Nigéria, para o vice-reitor, as pessoas que trabalham na unidade de dados de políticas. Tem que ter capacidades especiais. Então, eu quero mencionar, convidar as pessoas na tela, a Cine Negre da Universidade de Douala, a Excelência Ibrahim, professor Dambata, da Nigéria, professora Dabo, de Senegal, e Dr. Van Charlie, da África do Sul. Vocês agora podem compartilhar a sua experiência. Eu dou a palavra a vocês agora. Ok, thank you, professor. So my video... Muito obrigada, okay, professor. Eu não posso ativar a câmera. Yes, please. Eu não sei se vocês me escutam. Ok, so,
Okay, cool. So I said I will present in English. Okay, so I'm so grateful for this opportunity to talk. Eu quero agradecer a oportunidade de falar com os professores e todos os colegas. Eu quero compartilhar a minha experiência em Camerún, em meu país, no caso da demografia. Government sent training. Estudo da população. How they go from houses after houses in order to know exactly who is staying here, how many people are here. So, a part of that, the pesquisas sobre a moradia para conhecer quantas pessoas em cada during the academic year, let it be students from primary, nursery, or universities. Então, fazemos uma pesquisa com os estudantes e demos informação das estadísticas para dar. Okay, so we have to hire institutes. Para ter um número adequado de estudantes, o governo criou uma estadística. Students coming from the regions. Estudantes que Congo, vêm de come here Chad, Congo, outras regiões, e essas pessoas are trained in order for them to give us real statistics when they go to our different institutions. So now the last thing parte da estadística e também às vezes estudam em outras instituições também. And I think that's important. O treinamento das pessoas jovens é muito importante porque dá experiência às pessoas. E o sistema é digitalizado. Quando o sistema foi digitalizado, deu confiabilidade. E é possível confiar nos dados que recebemos porque todo é digitalizado. Há 10 anos tínhamos uma folha, mas agora temos as verdadeiras estatísticas, conhecemos a população de estudantes e também a fluidez de dados tem melhorado. Os estudantes das distintas universidades públicas, privadas, e as universidades enviam as estatísticas para as organizações de ensino superior para conhecer as estatísticas. Então, eu quero salientar que eu agradeço o que o professor Okebukola falou, porque a verificação é muito importante. Quando eu conheci pessoas no Instituto de Estatísticas, eu perguntei para eles como vocês validam os dados, e era muito difícil fazer a validação. Há diferentes tipos de mentiras. Temos mentiras e estatísticas. Então, demographic, continuing education, for example, we have students that are not going yeah. to continue. Esther, you need to round up now. Esther, you need to round up now. You need to round up. Esther, você tem que concluir porque não temos mais tempo. That was my last sentence I wanted to give. But I'm era a última oração. Muito obrigada pela oportunidade. Thank you so very much, Esther Sene from muito Cameroon. Muito obrigada, Esther de Camerún. Agora vamos escutar o professor Ibrahim Mona. O professor Dambata Umar from Nigeria is here. O professor Ibrahim não está aqui, então se o professor da Nigéria está aqui. Yeah, he's trying to come in. What I found is that Elizabeth, your system can only accommodate 100 people. O sistema somente permite 100 pessoas. Se mais pessoas. Não, it's not. Okay. He has been trying to come in. The capacity, Elizabeth, the capacity of
your Zoom is mas pessoas quiserem participar do evento, não é possível. Então, Elizabeth, a capacidade do evento é 100 pessoas. Então, agora vamos escutar o representante da Senegal, a professora Rufina Dabo. Aujourd'hui, parmi ces grandes sommités que je considère comme mes professeurs, professeur Chabani, professeur Okinawa. É um prazer estar entre os colegas, meu professor Umba, professor Juma Chabani, e eu gostaria de pronunciar quelques mots. Dar boas-vindas e é um prazer para mim falar algumas palavras sobre o problema das estatísticas e a base de dados educativo. Eu acho que um conceito muito importante porque é a base para a criação de políticas. Então, temos que prestar atenção ao tema, mas em muitos países não tem a prioridade. Conhecemos através das estatísticas qual é a realidade de nosso país, como é possível então desenvolver políticas. Então, eu acho que a iniciativa é muito oportuna porque contribui a aprimorar os padrões universitários para melhorar a educação em muitas áreas. Já vem a ajudar. Eu quero participar com vocês nesta busca. Eu à vossa disposição. Gostaria de ao nível da Universidade Virtual do Senegal compartilhar o que falaram os outros palestrantes. Se vocês precisarem ajuda, apoio à Universidade de Senegal, conhecem a importância das estatísticas para melhorar o ensino superior no continente. Muito obrigada. Muito obrigado, Rufina Dabossar, o professor Dambatar, embaixador da Nigéria, está aqui presente. Você tem a palavra. Podemos continuar com o professor Dr. Van Schalkwyk. Dr. François, você tem a palavra. Não vou ligar a minha câmera, porque a minha conexão à internet não é boa. Eu vou falar rápido, só tenho 2 minutos. Você tem 3 minutos. Eu quero falar. Highlight some of the lessons from those and sobre as lições, o que temos aprendido. O primeiro é uma pesquisa, é um projeto sobre qualidade na África. Eu fiz parte do projeto. Trabalhamos com 8 universidades da África, coletamos dados entre 2015. O objetivo era avaliar a qualidade das universidades.
plan for about 10 years, so it was a long process, and I think it's important that these processes can't be projeto done. De 10 anos, un proyecto muito longo. I think the biggest achievement was something that's often not acknowledged, and that was the development of standards that could be... Sucesso do projeto tem a ver com esse movimento de padrões. Como resultado da comparação de dados, houve muitas discussões sobre as definições sobre a situação nas diferentes universidades e países. E é difícil fazer comparações. O problema do projeto foi o financiamento. Então, a coleta de dados não continuou. Muitos processos continuaram, mas não em todas as universidades. And that's where I come to my second example. Pedimos para as universidades continuar coletando dados até a finalização do projeto. Desenvolvemos um mecanismo de gerenciamento de dados. 26 universidades públicas no país coletaram dados, tem mecanismos, processos para verificar, avaliar os dados, as vezes os dados são publicados de maneira lenta, mas inclui dados pessoais. We just get told, sorry, you can't access that data. But I think what is important is that dados, mas não dão acesso aos dados. That it's a requirement to submit data. If you don't submit your data as a university, requisito para enviar dados. Se você não envia dados, universidade não envia dados, então não recebe o financiamento. So they have, there's been organizational... E essa é a institucionalização da coleta de dados nas universidades. And their sole job is to collect data. Há uma pessoa que tem a responsabilidade de coletar os dados, mas o trabalho não é bom entre as universidades. Temos um número de graduados e doutorado para um ano, mas muda muito de uma universidade para outra. Eu sei que os números eram diferentes. That's the job of the HEMAS officer or the data officer, is to try and reconcile these. O funcionário de dados tem o trabalho de coletar os dados. Sustainability, as I said, with incentives, and I think that's often missing in a lot of plans that I see. Eu acho que muitas universidades não têm sustentabilidade. We know that one of their funders was very impressed when they could present data to the funder. And so these are... Sabemos que se a universidade tem dados, então as financiadoras dão financiamento para as universidades. Eu vou concluir aqui, mas vou colocar no chat algumas publicações que fizemos, alguns artigos que publicamos. Muito obrigado, professor. Pelos exemplos da África do Sul, escutamos exemplos de Cameroon. Where is he now? He hasn't gone out of place. So I picked quite a few things from the South African example, and that's about então, having. O exemplo da África do Sul é muito interessante, que o fato de que tem um funcionário na universidade para coleta de dados. We have standards to make comparisons. Very easy. Ter padrões para facilitar a comparação estatística. Now, we opening up the floor
We have agora vamos like 20 minutes. We're opening up the floor ter to 20 minutos para escutar. Let's see. Okay. If you want to take the floor, please just comentários do público. Se vocês quiserem falar, vocês podem levantar a mão e podem reagir. Vocês vão ver que é possível levantar a mão. Vocês vão ver a opção na tela. I will just let you identify those who will speak and then we'll take it from them. Eu vou dizer o nome das pessoas que vão falar. Kaza, Umar, Ahove, Bugoma, Fredawa. We're going to stop it that way for now. Kaza Adu. Então, please. Kaza Adu, você pode falar. Kaza Adu. Yes. Yes, I'm here. Kaza Adu. Thank you very much. Muito obrigado pela reunião e ter feito contato conosco para receber nossa contribuição. Eu gostaria de falar sobre a classificação das universidades e como podemos extrair dados de todas as nossas universidades e agregando o que o professor Chadwick fez e dizendo que há incentivos para coletar os dados, senão não é feito. E é muito importante que isso seja feito de forma oportuna, porque uma estatística de 5 anos atrás não é muito útil hoje, porque o mundo está mudando rapidamente. Então, essa era a minha contribuição. Muito obrigada. Desculpe, qual é o seu país? Eu sou uma cidadã do mundo, eu sou sueca, moro na Suécia, mas morei em Gana por 10 anos. E também morei em Kuala Lumpur. Michael Ahube. Muito obrigado. Eu fico um pouco preocupado sobre a sustentabilidade desse projeto. Por favor, peço que digam seu nome e o país. Sou da Nigéria. Pode continuar. Então, queria... Como podemos ter sustentabilidade na próxima década? Como manter os dados nos próximos 5, 10 anos? Professor Ahove, hoje... Nós queremos concluir essa conclusão não com desafio, mas soluções. Então, eu queria que você não falasse desafio. Então, eu gostaria que o senhor falasse sobre o que acha que são as soluções, como é que a gente pode ter sustentabilidade. É isso que nós queremos que você fale. Sim. Então, a minha sugestão nesse aspecto para instituições de ensino superior é garantir, em primeiro lugar, que as instituições em todos os países africanos garantam que as políticas sejam documentadas e fundamentadas em dados de qualidade que devem ser baseados em documentos. E isso vai permitir que os nossos líderes políticos garantam que as políticas sejam baseadas em dados. Então, acho que a nossa missão no nosso continente deve ser baseada em dados.
Então, se falou de elaboração de políticas aprovadas em diferentes níveis para coleta de dados, para garantir a sustentabilidade do processo. Doutora Suado Bugoma, bom dia a todos. Agradeço o convite para participar nessa reunião, que é muito importante, sobre os dados na África. A minha intervenção é sobre a independência do órgão que será encarregado de coletar os dados. Eu acho que agora é o momento de separar o poder político das instituições de coleta de dados. Nós queremos que os dados reflitam a qualidade, o que a situação real da África. Muito obrigada. Sorry, Dr. Bugoma, are you done? Okay, that's fine. Desculpe, eu estava ouvindo o canal de inglês. Dr. Filawa, Fred Awa, pode falar. Eu sou Fred Awa. Eu sou da União de Estudantes Africanos. Eu acho que para a confiabilidade de dados, para o PDU, nós precisamos é que os estudantes devem ter as competências e a atitude para coletar e relatar os dados de forma adequada. E é muito importante que isso seja replicado em todo o continente. Por exemplo, na Universidade de Burundi, os dados são coletados em todos os níveis do doutorado e são relatados. Então, isso também foi feito em outros lugares. Eu acho que quando as universidades africanas adotarem isso como uma agenda coletiva, ter as contribuições dos estudantes na elaboração políticas, nós poderemos, então, garantir a sustentabilidade de uma estratégia de educação superior na África. Muito obrigado. Há mais 7 minutos, e eu dou para cada um minuto, mas eu garanto a vocês que suas vozes serão ouvidas. Eu incentivo que vocês enviem a sua contribuição para a versão revisada do relatório. Michael Wangai, muito obrigado. Sou Michael Wangai. Vocês estão me ouvindo? Muito bem. Garantia de qualidade da Universidade de Nairobi, Quênia. Então, queria falar sobre essa. O que está acontecendo é que, devido à pandemia, há uma nova forma de coleta de dados. Então, os dados estão sendo digitalizados no escritório de estatística. Então, incentivo todos são incentivados a entrar nos sistemas e digitar os dados. Todas as instituições estão sendo incentivadas a atualizar os seus dados. Então, é importante fazer a triangulação dos dados das diferentes órgãos que coletam os dados. Muito obrigado, professor. Yeah, thank you so very much, sir. Muito obrigado, professor Michael Wangai. Eu não sei se é a minha rede
porque... Juma, está me ouvindo? Sim, estou ouvindo. Sim, estamos ouvindo. Professor John Mba, então... A Sally, desculpe se eu falei o seu nome errado. Não, Elias Sauli. Eu sou da garantia de qualidade e falar do que está acontecendo. Muito obrigada por essa sessão e gostaria de dizer que estamos indo na direção certa, mas precisamos ver as políticas institucionais para os processos de coleta de dados e proteção de dados. Os dados são coletados e eles são coletados por um tempo e depois essa coleta não continua e muitos dados se perdem. Então, é necessário armazená-los. Então, eu acho importante a intervenção da Nigéria sobre a coleta e verificação de dados digitalizados. Fala Matete Madiba. Eu gostaria de complementar, Franz. Por favor, fale do seu país. Eu sou da África do Sul, da Universidade de Pretória. O que eu queria dizer que esse seria um estudo de caso para acompanhar em termos de PDU. Na África do Sul, o governo demanda que todas as instituições forneçam dados no sistema EMIS. Os dados coletados pelo governo ajudam na alocação de recurso e gestão de inscrições. Há um sistema muito bom, mas agora há um outro estudo de caso, Rieda, que é uma empresa privada que fornece um software que vende esse software para as universidades e, através dele, como membro, se pode fazer comparações com outras instituições e coletar dados para inteligência de negócios. Então, isso torna muito mais fácil a análise de dados, a predição. Eu acho que é um estudo de caso bastante útil a acompanhar. Muito obrigado, professora Matete. Muito obrigado. Eu agradeço em especial a sua contribuição para o nosso estudo. Foram excelentes as suas contribuições. Então, doutor... Abu, bem, agora, Abu Bakar Yakubu, pode continuar. Muito obrigado. Eu aprendi muito com o senhor professor. Eu, Abu Bakar Yakubu, do planejamento acadêmico da Universidade da Nigéria, falando das contribuições do governo em si, o governo precisa ter vontade política para implementar política. Você falou de um exemplo que muitos órgãos fabricam dados. Então, precisamos de políticas para que possamos processar os que inventam dados. E, em segundo lugar,
uma unidades especiais devem ser criadas nas universidades só para coleta de dados. E devem receber números específicos, permitindo que funcionem de forma eficiente e podem, então, com base nisso, fundamentar os processos do governo contra os que inventam dados. Excelente contribuição em relação aos governos e... Professor Fatogun, temos um minuto. Nós temos 8 minutos para concluir esse segmento. Poderia dizer o seu nome e qual é o... Eu sou Johnston Fato, da Universidade de Lagos, Nigéria. Da... Em primeiro lugar, devemos elaborar instrumentos uniformes para a coleta de dados. Deve haver um plano de ação de capacitação de recursos humanos. E também envolver os estudantes de graduação. Muito obrigado. Deus abençoe, Joseph Fatogun. O vice-reitor da Universidade de Auckland, na Nigéria. Ahmed Legruri, pode falar? Ahmed, desculpe, não permitem que eu use a minha câmera. Vocês estão me ouvindo? Sim. Pode, por favor, podem habilitar a minha câmera. Ok. The next two... Ótimo. Então, os próximos, Oladejo e Abrez, terão 1 minuto cada um. Professor Ahmed Legruri, eu sou Ahmed Legruri. Eu sou a presidente, eu sou do Marrocos, mas eu trabalho na Universidade da Costa do Marfim. Eu quero falar sobre a coleta e análise de dados. Eu trabalhei para várias universidades e também para universidades com ligações americanas. É uma rica experiência. Você tem só 1 minuto, depois eu vou silenciar. Menos de 1 minuto. Eu só queria falar de uma experiência que é muito comum nos Estados Unidos, que é instituições que têm uma pesquisa institucional e a classificam a eficácia ou estabelecem escritórios que coletam e analisam dados e fazem projeções baseadas nos dados. Era isso que eu queria compartilhar. Muito obrigado. Excelente, professor Adekunle Oladejo. Desculpem a formatação. Boa tarde. Muito obrigado. Boa tarde. Adekunle Oladejo. Desculpem, o som está cortado. Falando sobre... Para conseguir a sustentabilidade, é muito importante
obter isso, muitas vezes procuramos parcerias público-privadas. Então, a partir dessa parceria, conseguimos financiamentos para a universidade pública. Nós precisamos de financiamento para fazer toda essa coleta. Muito obrigada. Você está falando de financiamento. Muito obrigado. Maite Abre, última pessoa. Eu sou Maite Abre. Na Universidade em Ghana, é necessário construirmos um sistema para avaliar o desempenho dos sistemas. A África tem a qualidade, mas precisamos ter um sistema de avaliação do ensino primário, médio, e fundamental, médio e superior. E isso deve estar incluído nas nossas prioridades. Escutamos as perspectivas de distintos países africanos. Agora vou pedir ao professor Juma Chavani para lhe concluir. Ele, antes disso, escutamos muitas sugestões de Camerun, de Ghana, Costa do Marfim e África do Sul. Temos uma lista sobre financiamento, garantia de padrões, estabelecimento uniforme. Então, agora eu quero, neste segmento, eu quero voltar para a agenda, porque eu quero para nós concordar. He or she doesn't agree with the temporal agenda agreed upon. Alguma pessoa não concorda com a agenda de 10 pontos. Just like South Africa talking about Hemis at the Australian level. Any objection? Se vocês não concordam com a agenda, bem, estabelecer um nodo de coordenação subregional para as agências nacionais. Alguma objeção? The regional policy data unit to so be in a location that is determined. A unidade de dados de políticas determinada através de um critério de objetivos, considerações geopolíticas. Alguma objeção? 4. Ao desenvolvimento de capacidades a nível institucional, 5, desenvolvimento de capacidades humanas, e 6, harmonização de padrões regionais para os indicadores do ensino superior. Não há nenhuma objeção. Então, 7, verificação. Let me mute the person quickly. That's Suleiman Ba. Suleiman Ba, let me... ruído. Eu quero silenciar essa pessoa. 7. Garantir a verificação de dados em todos os níveis do processo. Alguma objeção? Nenhuma. Então, continuamos. Número 8, parcerias. Estabelecer parcerias com organizações nacionais globais que compartilham a mesma missão sobre o desenvolvimento de políticas. Alguma objeção? Nenhuma. 9, monitoramento e avaliação. Alguma objeção? Número 10, incentivização.
Any objection? I see none. Meaning that we all approved of this. Nenhuma objeção? Muito bem. Vamos incluir a agenda, expandir a agenda no, na última versão do relatório. Professor Chavani, eu dou a palavra. Você tem 2 minutos. Muito obrigado. Eu quero cumprimentar vocês pela apresentação e o workshop. Muitas sugestões. Temos que incluir as sugestões e no relatório temos que concordar numa data para a apresentação do relatório. Há eventos organizados pelo subcluster. Eu acho que temos que pedir às agências de garantia de qualidade estabelecer uma estratégia para a produção de dados para as organizações regionais. Estamos avaliando o sistema e eu acho que é muito oportuno. Temos que começar o processo de produção de dados para harmonizar a comunidade africana. Então, muito obrigada pelas contribuições e esperamos continuar recebendo contribuições de todos vocês. Muito obrigada. Muito obrigado, meu colega Juma Chabani. O Brand Global é uma organização maravilhosa que tem trabalhado muito na África através das parcerias com a União Europeia. Elizabeth Colucci tem trabalhado muito. E eu vou dar a palavra, Elizabeth, para concluir a reunião. Muito obrigado. Obrigada, Peter, Juma. Muito obrigada pelo trabalho feito na pesquisa, apresentação do relatório. Muitos participantes pediram ter acesso à pesquisa, então vamos compartilhá-la depois do evento. O relatório foi muito importante para um ponto de partida para a reunião de hoje. Mas vamos compartilhar os resultados do relatório com todas as organizações. Vai ser apresentado também na conferência da AAU em julho. Estamos desenvolvendo uma equipe para a unidade de dados e políticas para a contribuir com a sua experiência das diferentes regiões e vão utilizar os dados para definir, planejar a unidade e um processo de coleta de dados que vai ser utilizado para o desenvolvimento de capacidades. Então, vamos lançar o projeto para o próximo ano, ano e meio, e esperamos que vocês participem de próximos eventos. Atualizamos a capacidade do Zoom, então não vamos ter nenhum limite para os próximos eventos. Em 12 de maio vamos ter o evento organizado pelo subcluster da Obra Global. E o tema é preparar os estudantes de ensino superior para um mundo complexo, explorar a fluidez do ensino, aprendizagem e o currículo pós-COVID. Então,
podem participar do evento em 12 de maio e de próximos eventos também. Muito obrigada pelas contribuições. Obrigada, Peter Schumann. E eu acho que é só o começo. É apenas o começo. Muito obrigado, Elizabeth. If you check your watch, if you check the time, vocês têm que checar o fuso horário. I want to be able to bid you 2:30 now. So it's my pleasure on behalf of. Um prazer para mim. See you at the next participar do evento e até a próxima sessão.